Acabou a paz novamente para moradores do Xaxim aqui na capital paranaense. A nossa reportagem já mostrou o problema, né? Parecia ter sido resolvido. Mas os motoristas voltaram a incomodar o pessoal por lá, fazer arruaça, cantar pneu, buzinar, um barulhão danado, não deixa ninguém dormir. O povo reclamou, a gente foi até lá. Veja. No mês de abril, a nossa equipe esteve aqui, na rua Aníbal Requião, no bairro Xaxim, em Curitiba. Mostramos uma série de imprudência, uma série de flagrantes de motoristas que fazem arrancadas, aceleram e deixam os moradores aterrorizados. Isso acontece há mais de um ano. Uma semana depois, voltamos à rua Aníbal Requião, a uma quadra da linha verde. Mostramos a ação da Polícia Militar, que mandou os arruaceiros para casa. Só que 3 meses depois desta reportagem, olha só como está a rua Aníbal Requião. Os baderneiros voltaram. E eles foram flagrados. O veículo Chevette acelera no meio da rua. O motorista desta caminhonete repetiu as manobras proibidas e perigosas várias vezes. A arruaça acontece principalmente nas noites de terças-feiras. Neste dia, um shopping center da região realiza um evento com carros antigos. Ainda segundo os moradores, alguns dos participantes do encontro fazem a baderna logo depois que deixam o estacionamento do shopping. Está acontecendo tudo de novo, os caras estão fazendo o encontro, não tem controle lá dentro de quem entra, de quem sai e mais uma vez esse episódio está se repetindo aí. Houve um controle, houve a presença da polícia, mas assim, depois que a polícia parou de aparecer, eles começaram a fazer isso aí tudo de novo. Acabou, estamos pedindo socorro. Polícia não vem, não adianta ligar. Polícia não vem. E não tá fácil, sabe, Marcelo? Estamos precisando de ajuda. Ninguém aguenta mais, o povo está cobrando policiamento para tentar chegar nesse grupo aí e tirar essas pessoas de circulação para que acabe a bagunça por lá. Bom,